E aí pessoal, tudo bem? Nesse vídeo aqui a gente vai mostrar para vocês como você ligar um amplificador que não é só você ligando, não é simples dessa maneira. Ok pessoal, ainda mais se você tiver um amplificador muito caro, um Marshall muito grande, muito caro, que pode, se você não souber ligar ele direito, pode começar a ocasionar problemas se você gastar um dinheirão. Então vamos mostrar para vocês o procedimento correto de se ligar um amplificador. Primeira coisa, você não vai botar nada aqui no input, você não vai botar o cabo aqui. Deixa tudo desconectado, ok pessoal? Então, não sei se vocês estão vendo aqui, tem duas chaves, tem a standby e a chave liga-desliga, ok? No standby significa o quê? Quando o standby está acionado, o amplificador entra em estado de hibernação das válvulas. Quando ele está on, ele deixa o amplificador ligado, funcionando. Então ele está em standby, em modo de hibernação. Então você vai checar se está em standby. Você tem que deixar em modo de hibernação, ok? Então você certificou que está em hibernação e você vai ligar o amplificador. Vai acender a luz aqui e você vai esperar 30 segundos, ok pessoal? 30 segundos para você ligar. Então você ligou, espera 30 segundos, não pluga nada, espera 30 segundos, ok? Esperou, já passou uns 15 segundos, né? Vamos esperar um pouco mais, né? E pronto, né? Você esperou um tempo, esperou uns 30 segundos. Agora você vai fazer o seguinte: você já pode plugar o cabo aqui, ok? Você pluga o cabo aqui. E você vai sair do standby, ok? Agora o amplificador está funcionando, ok? Então está funcionando certinho, tal. Já pode tocar, já pode brincar com ele. Agora você vai desligar, né? Desligou, desligou. Procedimento: botar no standby, ok? Botou no standby. Botou no standby, espera 30 segundos, ok? Deixa um tempo. Aguarda as válvulas adormecerem um pouco. Espera uns 30 segundos. Pronto, as válvulas adormeceram. Agora você já pode desligar o amplificador. Então é assim que se deve fazer ao ligar ou desligar o amplificador. Se o seu amplificador não tiver válvula standby, você não precisa fazer isso, só ligar e desligar. Ok? Então é assim que se liga e desliga um amplificador, galera. Valeu, muito obrigado. Falou.